Olá pessoal, aqui é o Major Fábio, professor de Geografia do segundo ano. Vamos aqui para a nossa décima aula do itinerário Carreiras Universitárias, onde nós vamos trabalhar aqui a questão da atividade industrial relacionando aos modos de produção e as mudanças no espaço geográfico. Aqui nós temos a nossa referência. Peço a vocês que prestem bastante atenção a essa referência lá do nosso livro didático, lá da página 474. Até 553. Então, aqui ele faz uma abordagem desses assuntos, mostrando aí as características, e é bom que vocês atentem para esse detalhe, que é importante ter uma referência teórica. E a nossa referência teórica inicial é o nosso livro-texto. Desculpa, nosso livro didático. Então, o que a gente vai trabalhar aqui? Já que a gente está falando da indústria, das mudanças estruturais, e na mudança também no espaço geográfico, a gente vai abordar aqui a emergência do meio técnico-científico informacional. Antes de eu falar do meio técnico-científico, vamos falar aqui especificamente do meio técnico inicialmente. O meio técnico-científico, ele vai surgir aqui no limiar da Segunda Revolução Industrial. Então, a partir da Segunda Revolução Industrial, que a preocupação das empresas, se a gente pode colocar dessa forma, era você o quê? Ampliar a sua capacidade de produção. Ainda não muito preocupado com a difusão das informações, mas em si com a capacidade de produzir os bens. Então a preocupação era a produção dos bens. A circulação da informação do capital, como fator principal da economia, vai surgir na terceira revolução industrial. Então, essa emergência técnica científica, que ela vai ter grande relevância, principalmente a partir da segunda, ela já aparece para a gente também na primeira revolução industrial. A primeira revolução industrial vai ser uma mudança significativa na organização do espaço geográfico e também na maneira de produzir os bens. Ela vai garantir o quê? Progresso e vai facilitar uma série de trocas comerciais. Trocas comerciais, trocas de ideias e também a circulação de pessoas. Isso vai alterar a produção do espaço industrial. Aquele espaço industrial, na primeira Revolução Industrial, onde havia uma dependência quase que absoluta dos fatores locacionais de produção, a gente fala da matéria-prima, principalmente, isso vai começar a perder importância, vai ficar uma dependência relativa à medida que eu avanço, que eu evoluo tecnologicamente nos meios de transporte e nos meios de comunicação. Tá? Há uma mudança na questão da capacidade dos países, das empresas, de produzirem os bens. Diminuindo a dependência dos fatores locacionais, eu consigo escolher qual é o ponto do território, qual é o ponto do planeta que me oferece a vantagem mais competitiva, que vai me oferecer menos custos e vai propiciar o que é maior ganho de capital. E isso vai culminar aqui com a globalização, a partir da, a gente pode colocar assim de maneira mais evidente, da terceira revolução industrial, que começa a enfatizar mais esse termo, que ela vai promover de maneira muito intensa as trocas comerciais entre os países, evoluir na questão transporte e telecomunicações, quando a gente chama lá também pode chamar de TI, isso vai facilitar os fluxos comerciais e as trocas entre os países. É como se eu estivesse aproximando os mercados. Então, essa vai ser a face mais visível da minha globalização. Como aqui no caso a gente está abordando a questão da indústria, a gente pode até complementar essa ideia que eu aproximo as economias, mas eu também aproximo as sociedades, à medida que eu promovo uma maior interação cultural entre os povos. Então, com o avanço da globalização, principalmente a partir da segunda, da, desculpa, da terceira revolução industrial, a indústria não é mais dependente de nenhum fator locacional. Os fatores locacionais que a gente aprende lá no ensino fundamental, eles passam a ser o quê? Fatores relativos, não são mais chamados fatores absolutos. Isso é importante que vocês observem, que isso cai nas provas, tá? Então, os fatores locacionais hoje em dia são fatores relativos, é essa expressão que aparece. E também a aproximação dos mercados vai passar para a gente a ideia de que as fronteiras nacionais elas vão ficar mais fluidas. Então as empresas elas vão transitar pelos países na medida que for mais interessante para ela obter mais lucro no país A em detrimento do país B. Isso é importante ter essa observação. Aqui é só para a gente relembrar alguns pontos principais das revoluções industriais, que vocês já viram isso aqui também na aula da base, a gente só vai reforçar.
Então, a primeira revolução vai ter por característica principal aqui para a gente sabe aqui o período, século XVIII, né? Que é a ideia de se produzir o quê? Se trabalhar com a produção massificada, a produção em larga escala. Trabalhando com máquinas, né? Inicialmente com fonte de energia o carvão, né? E, à medida que a revolução tecnológica ela foi ocorrendo, eu fui implementando em outros setores, né? Fabricação de produtos químicos, a questão do transporte aqui, ferrovias, né? Navios, isso foi se incrementando ao longo do mundo. Eu não vou me aprofundar muito nessa parte, porque vocês já viram. Isso aqui é só uma introdução do nosso assunto, que vem mais à frente, tá? A segunda revolução industrial, já século XIX, ela é uma consequência da primeira revolução industrial, e ela vai trazer o quê? Ela vai ser um acúmulo de inovações tecnológicas. Então, ela vai expandir essas inovações tecnológicas, né, para o restante do mundo. Então, a partir da Inglaterra e dos outros países da Europa Ocidental, eu vou expandir isso para o mercado norte-americano e também o mercado asiático, tá? Aqui destacando o Japão. As ideias que nós já vimos aqui que vão ser interessantes para eles, que vocês têm que prestar bastante atenção, estão relacionadas às maneiras de organizar a produção industrial e a economia, principalmente quando ele fala aqui do Fordismo, que nós vamos trabalhar aqui também mais à frente, esse modelo de produção, que isso aqui é um assunto primordial para nossa prova. Então, no contexto da Segunda Revolução Industrial, eu vou ter cada vez mais inovações. Aqui, lembrar da questão da fonte energética, o carvão continua sendo importante. A gente tem a emergência de uma nova fonte, que é o petróleo, né? Vai ser bastante importante até hoje, o petróleo. Os meios de transporte eles vão evoluir consideravelmente. Eu vou promover uma interação muito maior do que tinha até então, né? Os motores a combustão também vão aparecer. E as ideias aqui do Taylorismo, do Fordismo, do Keynesianismo e do surgimento dos sindicatos. À medida que vai evoluindo economicamente, a sociedade ela vai se tornando cada vez mais complexa, mais organizada, e as formas de administração da empresa e também a maneira de se pensar a economia, aqui no caso keynesiano, e o Taylorismo tem a ver também com a questão da administração, elas vão ganhando mais força e mais espaço no mercado industrial. A terceira revolução, já século XX, ela vai trazer para a gente a questão da informática como elemento central. Então, a gente vai ter evolução tecnológica na área de TI, que é a telefonia e informática, e os meios de transporte, eles vão ganhar aqui muito dinamismo, muita velocidade. Então, vai ficar cada vez mais célere o meio de transporte, vai favorecer o quê? Justamente aquela ideia de você não depender mais de um local de produção. Isso começa na segunda, mas aqui na terceira é que eu vou ter o ápice desse processo, onde vai ser, eu vou relativizar aqueles fatores locacionais. E vou ter o surgimento aqui, também uma coisa importante aqui, ó, dessas fontes alternativas, já enfocando a questão da percepção na sociedade, de que era necessário você diminuir o uso de combustíveis fósseis, que eles são poluentes, danosos no meio ambiente, e procurar fontes renováveis. Tá? E as tecnologias, elas vão cada vez mais se ampliar. A gente vai ter aqui a questão da biotecnologia, da engenharia genética, a revolução na agricultura, que é chamada Revolução Verde, né? As grandes empresas agrícolas vão se expandir bastante aqui nesse período. E, como eu havia comentado com vocês, o meio de transporte, a telefonia, que a gente pode chamar isso aqui tudo de TI, né? E a robótica, que é uma ferramenta importante para tornar o espaço industrial cada vez mais dinâmico e mais preciso. E hoje em dia a gente vive o quê? A gente vive a chamada indústria 4.0, né? Muito mais avançada, em que o setor industrial ele vai cada vez menos depender do homem e vai depender mais das máquinas. Eu vou ter uma maior automação da atividade industrial. Eu vou inserir também mudanças na maneira de produzir os bens. Aqui na quarta revolução industrial, que é o que a gente está vivenciando hoje no mundo, nas economias mais desenvolvidas, e aqui também no Brasil acontece isso, só que de maneira mais esporádica, a gente vai pegar o exemplo que da indústria automobilística. Por que a indústria automobilística? A indústria automobilística é o principal setor industrial brasileiro. Então, se a gente quer ter uma noção de como funciona a indústria no Brasil, a gente tem que pensar na indústria automobilística. Ela é uma referência industrial no Brasil. É o setor mais importante, é o mais dinâmico, tá?
em termos industriais. Então, na indústria automobilística, as grandes empresas, elas trabalham já com a ideia da indústria 4.0, com a robotização e com a inteligência artificial. Para eu produzir um automóvel, eu precisava lá no início do século XX, eu precisava o quê? De 50 pessoas. Hoje em dia, com 5 pessoas, eu consigo produzir um automóvel, que na linha de produção era toda robotizada, ela toda automatizada. Então, isso vai impactar na maneira de eu produzir o bem e também na maneira de eu me relacionar com a minha força de trabalho. Então, a minha força de trabalho vai ter que ser mais qualificada para poder conseguir se inserir nesse mercado. Por isso que a gente observa que o setor que menos emprega hoje em dia é o setor industrial. O setor que mais emprega, aqui na nossa quarta revolução, é o setor de serviços. Por que que o setor industrial é o que menos emprega? Porque à medida que ele utiliza mais tecnologia, essa tecnologia passa a fazer o trabalho do homem, ele dispensa a mão de obra. O setor de serviços é um setor muito dependente do trabalho manual. A gente vai trabalhar isso aqui mais à frente. Então, esses slides aqui é só para ter um apanhado e como houve essas mudanças, só para a gente poder introduzir o nosso assunto. Então, aqui é um dos pontos principais da nossa aula. Ó. Trabalhar essas mudanças na produção industrial a partir dessa lógica aqui do desemprego. Observar o mercado de trabalho. Então, existem, em função dessa evolução tecnológica, chegando aqui até a quarta revolução industrial, existe aqui uma nova dinâmica no mercado de trabalho. É o chamado desemprego estrutural e desemprego conjuntural. O que é o desemprego estrutural? Desemprego estrutural tem a ver com o quê? Com a inserção, à medida que as empresas adotam novas tecnologias e essas tecnologias passam a executar o trabalho humano com muito mais precisão, com muito mais eficiência, sem faltar o trabalho, sem atraso e um custo menor, as empresas passam o quê? A dispensar definitivamente a mão de obra e a trabalhar apenas com as máquinas. Então, aqui é uma adoção de novas tecnologias, uma etapa de produção, e eu não coloco mais aquela mão de obra. A mão de obra ela é descartada definitivamente, não tem retorno. Então, toda vez que fala em desemprego estrutural, ele está associado ao quê? À inserção de novas tecnologias que vão eliminar por completo aquele posto de trabalho. Um exemplo bem simples para a gente. Aqui ele está mostrando da fábrica. Vamos dar um exemplo mais simples ainda. Num passado, relativamente distante, havia o quê? O trabalho da telefonista. Hoje em dia, eu não tenho mais telefonista. Como é que você trabalha hoje? Eu tenho aquele atendimento automático das empresas de telemarketing, dos bancos. Então, as empresas, de maneira geral, passaram a adotar o atendimento aqui, automatizado. Eu tinha a função do digitador. Hoje em dia eu não tenho mais essa função, ela vai sendo eliminada. Eu tinha a função do datilógrafo, não existe mais datilógrafo. A tecnologia eliminou essa profissão. Tá? E o que é o desemprego conjuntural? O desemprego conjuntural ele é completamente diferente do estrutural. O conjuntural, como o próprio nome diz aqui, ó, essa adjetivação aqui, tem a ver com o quê? Com uma circunstância momentânea, uma crise econômica, uma instabilidade política, alguma crise que gere um desconforto na economia, uma instabilidade e cause um desemprego, mas ele é momentâneo. Ao superar essa crise, os empregos eles são retomados. Então não tem a ver com a questão da evolução tecnológica. Tem a ver com o contexto social e econômico daquele país, tá? Então percebam que essa é a diferença. Não pode confundir estrutural com desemprego conjuntural. Aqui a tecnologia elimina os postos de trabalho. Quanto mais simples for o trabalho, mais fácil de ser eliminado, tá? Os trabalhos mais complexos, que demandam maior capacidade e maior formação profissional, dificilmente vão ser eliminados pelas tecnologias, tá bom? Aqui a gente vai trabalhar a questão da transformação do espaço geográfico. O que é esse espaço geográfico? Vamos pensar na cidade. A cidade é um exemplo aqui de espaço geográfico. A gente sabe que a indústria é um fenômeno estritamente o quê? Urbano. Então, quando a gente fala que ela vai provocar transformações no espaço geográfico, ela vai promover o quê? A expansão da mancha urbana, o crescimento da área da cidade. Ela vai promover também que a urbanização vai trabalhar junto com a urbanização. Então, eu vou atrair a população do meio rural para o meio urbano. Eu vou ajudar a desenvolver a infraestrutura urbana, como ele fala aqui, ó, as vias de circulação,
as áreas industriais, áreas comerciais. Eu vou criar uma dinâmica econômica na cidade. É nesse sentido que eu falo que nós falamos que a indústria ela transforma o espaço geográfico. A maneira de organizar o espaço, organizar as cidades, ela vai se dar em função da lógica da indústria. Foi assim desde a primeira Revolução Industrial. Tá? Na primeira Revolução, na segunda, na terceira. Agora a gente está vivenciando a quarta Revolução Industrial, não é mais a indústria que organiza o espaço. Agora se dá em função do mercado de capitais. É ele que comanda a economia hoje em dia, não é mais a indústria. Mas, falando especificamente da transformação promovida pela indústria, ela faz isso. Então, a lógica de produção industrial determina em que locais da cidade eu vou construir, eu vou trabalhar com tais e tais atividades. É assim que funciona. E ela também vai promover na cidade a questão do impacto ambiental. Desde a primeira Revolução Industrial até o dia de hoje, toda vez que o homem tenta dominar a natureza, lembrando que dominar a natureza na geografia, que é se apoderar dos recursos naturais para produzir os bens de consumo, ele vai o quê? Ele vai produzir poluição, tá? Não necessariamente, mas quase sempre, 99% das vezes, ele vai gerar aqui um dano ao ambiente. Claro que nós sabemos que o homem tem inteligência suficiente para produzir tecnologia que agreda cada vez menos o ambiente, como a gente está vivenciando hoje. A evolução tecnológica está gerando o quê? Uma maior capacidade de lidar com os meios naturais e também de agredir menos a natureza. Mas no início da revolução, se a gente for pegar, observar essa imagem aqui, na primeira revolução, não havia preocupação com a questão ambiental. Não havia preocupação, não de maneira intencional, era para o próprio desconhecimento. À medida que o conhecimento ele foi evoluindo, foi disseminado, isso foi, esse pensamento foi mudando, tá? Exemplo disso aqui, ó, século XX, vocês já estudaram isso aqui em outros anos, dessa mudança, são as conferências ambientais. O maior exemplo que eu tenho de conferência ambiental até hoje foi a Eco 92 ou a Rio 92, que aconteceu aqui no Brasil. A maior conferência ambiental até então, para discutir o quê? A questão da degradação ambiental e medidas para tornar, para compatibilizar, na verdade, o crescimento econômico com a atividade industrial. Aqui que surgiu nessa Eco 92 é aquela ideia da sustentabilidade. Aqui que surgiu a ideia da sustentabilidade. Você trabalhar em três dimensões: a questão da preservação ambiental, a questão da manutenção do crescimento econômico, também a questão da promoção da justiça social. O que é a justiça social? É você promover o quê? Uma distribuição igualitária ou próxima, mais próximo do possível, da questão da renda, diminuir as diferenças socioeconômicas entre os países, tá? Surgiu essa ideia. Para promover essa mudança, eu tenho que mudar um pouco a maneira de eu pensar, de eu agir sobre o meio natural. Uma das mudanças possíveis é trabalhar a questão do consumismo. Nós sabemos que o consumismo é diferente do consumo. O consumo é quando você compra um sapato, compra um celular, compra uma bolsa. Quando eu falo do consumismo, é aquele consumo que é o consumo irracional. Você compra por impulso, você não compra por uma necessidade. Você compra apenas por comprar. Esse consumismo ele tem um impacto sobre o ambiente. Por quê? Toda vez que você adquire um bem, aquele bem demandou o quê? Recursos naturais. Você compra e descarta rapidamente, você cada vez mais demanda recursos naturais. E essa ideia, ela vem sendo aos poucos combatida para trabalhar com a questão da sustentabilidade. A gente passa a usar mais os bens durante todo o período útil de vida daquele bem, e não trocar o bem só por trocar, porque vem um modelo mais novo. Essa é a ideia que ele está colocando aqui para a gente. Então, quando eu falo da transformação do espaço geográfico, é pensar o quê? Pensar que a cidade ela vai sendo organizada em função do interesse do sistema de produção. Então, toda a lógica do espaço urbano ela é feita em função da indústria. Isso acontece só no Brasil, não, isso acontece no mundo todo. Todos os países que trabalham com o sistema capitalista ou qualquer outro sistema, eles vão se organizar espacialmente em função do interesse da economia dominante. Tá? Isso tem a ver também com a questão das definições de área de ocupação. O que eu quero dizer com isso? Eu vou definir no espaço áreas voltadas para classe média, áreas voltadas para classe operária e áreas voltadas para a classe alta. Então existe uma diferenciação da ocupação do espaço, tá? Eu ocupo também em relação à atividade econômica e também
das classes sociais. Então, é a indústria que organiza a ocupação do espaço. Uma outra questão importante também tem a ver com a organização do espaço, que só para a gente ratificar aqui uma informação, tem a ver com o quê? Com a evolução dos meios de comunicação e transporte. Isso é um fator essencial. A evolução dos meios de comunicação, dos meios de transporte, ela foi decisiva para quê? Para chegar na indústria 4.0. Passar ali daquela fase da segunda revolução industrial até chegar no que a gente tem hoje. Então, com a evolução dos meios de comunicação, isso vai dar um dinamismo muito grande às economias. A facilidade que você tem para movimentar o capital, também movimentar as ideias de um ponto a outro. Lembrar daquela ideia dos fluxos materiais e imateriais, que nós já vimos na geografia, né? Quando eu falo de um fluxo material, eu falo de um bem que eu posso tocar naquele bem, por exemplo, eu estou transportando lá a geladeira de um país para outro, um bem, um fluxo imaterial. O transporte, as transferências bancárias, é um fluxo imaterial. Então, a velocidade dos meios de comunicação, dos meios de transporte, ela vai dar um impulso muito grande à economia e vai aproximar os mercados. Isso aí vai ser fundamental para chegar na evolução que nós temos hoje. Aqui ele está dando um exemplo aqui, ó, tem um telefone. Hoje em dia todo mundo tem um smartphone, que é praticamente um computador, ele faz tudo, né? A questão do suprimento energético, as fontes de energia, começamos do carvão, e hoje em dia a gente trabalha com fontes alternativas, fontes menos poluentes, então diminuindo a dependência daquele fator locacional da matéria-prima. Isso tudo vai ajudar a dinamizar a ocupação do espaço. Hoje em dia as empresas se instalam em locais que ofereçam vantagens competitivas. Não existe mais aquele ponto fixo. Vamos pegar o exemplo da Nike, que eu posso dar para vocês aqui o exemplo da Nike. A Nike é uma empresa americana, mas ela produz seus bens onde for mais barato, no mercado asiático. Se a gente for dar um exemplo aqui do automóvel, se eu pego um automóvel da Fiat, por exemplo, aqui no Brasil, se eu desmontar esse automóvel, eu vou perceber o quê? Que as peças, elas são feitas em várias partes do mundo. A mesma coisa os computadores. Se eu desmontar um celular, vou ver que as peças, elas são feitas na sua grande parte, no mercado asiático, porque é lá mais barato produzir, por uma série de fatores. Então, hoje em dia, as empresas, elas buscam sempre a produção num ponto do território que ofereça o quê? Maior vantagem. Elas não estão presas a um determinado local. Se a empresa é uma empresa de capital brasileiro, ela pode trabalhar para produzir seu bem em qualquer lugar do mundo. Pela facilidade que eu tenho dos meios de transporte, eu produzo componentes daquele produto em várias partes do mundo. Isso vale para qualquer tipo de atividade. A gente pode dar o um exemplo também da indústria aeronáutica. Pega aí a Boeing, por exemplo. Ela fabrica partes do avião em vários locais do mundo. Onde for mais vantajoso, ela vai produzir aquela parte. Depois ela reúne aquelas peças e forma lá o produto final, que vai ser a aeronave. Aqui a gente tinha aquela ideia. A mudança no espaço geográfico em relação à atividade industrial, nós já trabalhamos aqui só para a gente reforçar. No início da Revolução, para a gente ter uma ideia dessa noção, ela viu o quê? A dependência da localização das fontes energéticas, uma dependência absoluta. Então eu tinha concentração industrial próxima às minhas reservas. Com a evolução econômica, opa, voltando ao slide, com a evolução econômica, com a evolução dos meios de comunicação, e também principalmente dos meios de transporte, são mais importantes até, eu passo a não mais depender das minhas reservas, só para a gente reforçar essa ideia. Então, aquelas velhas regiões fabris vão ser substituídas por uma economia que não vai estar mais aglomerada. Eu vou poder produzir meu bem em outros pontos. Por que que eu estou mostrando isso aqui para vocês e falando novamente? Porque esses termos que estão aqui, ó, velhas regiões fabris, concentração industrial, economia de aglomeração, são os termos, são as expressões que aparecem nas provas. Então, nós temos que atentar para esses detalhes. É assim que aparece nas questões. Então, no início, havia o quê? A economia de aglomeração. Com a evolução econômica, eu deixo de ter essa economia de aglomeração. Vai ser o quê? Vai ser uma economia da desaglomeração. Tá? Tem a concentração, eu vou passar até a desconcentração da produção industrial. Tudo bem? Nesse outro aqui, importante para a gente. Opa, desculpa aqui, pessoal. Vamos voltar aqui. Nesse outro aqui, ó, eu falo dos modelos de produção. Isso aqui é fundamental para nossas aulas e também para nossas provas. Tá? Pensando aqui na nossa, tanto aqui na nossa próxima prova do itinerário, isso aqui é matéria importantíssima para a gente.
a maneira de organizar a produção na indústria. Então, eu tenho três estratégias de produção, de organização. Tá? Eu tenho aqui o Fordismo, da segunda revolução, e o Toyotismo e Volvismo, da terceira revolução. Isso aqui é fundamental para a gente. Prestem bastante atenção e estudem muito isso aqui. Tá? E só reforçando, isso aqui, inclusive, também é conteúdo da nossa próxima prova, da nossa A4. Isso aqui é conteúdo da nossa A4, tá? Importantíssimo estudar esse ponto aqui, porque também é conteúdo da base. É conteúdo da base e também do itinerário. Aí vocês percebam o quanto isso é relevante para a gente. Então, a gente tem que saber essas características de cada estratégia produtiva. Então, o Fordismo tem a ver com a segunda revolução industrial, tá? Como eu falei para vocês lá, ó, Taylorismo, aplicar aquela maneira de organizar a administração das empresas. Então, tem a ver com a visão taylorista. Fundamental do Fordismo. A gente tem que saber. Produção em série. Por que produção em série? A produção em série, a produção em grande escala, em grande quantidade, visava o quê? Produzir o bem da mesma maneira, em grande quantidade, para reduzir custo. Então, isso aqui tem a ver com a redução de custos. Tá? Isso aqui tem outro ponto fundamental para a gente. Na visão fordista, o trabalhador, o operário, executa apenas uma função. Quem trabalha na parte, no chão da fábrica, quem é o operário, ele fica totalmente dissociado da produção intelectual. É um trabalho repetitivo, tá? Essa é a ideia aqui, o trabalho sendo repetitivo. Ele executa uma tarefa, ele vai apenas a parafusar uma porca lá, tá? Ele só faz aquele trabalho. Ele não compreende, ele não tem noção de toda a cadeia produtiva. Ele apenas executa uma tarefa, uma parte do trabalho. Essa é a ideia que aparece aqui, tá? E visando aqui, ó, o baixo custo da produção. Por quê? Produz em série, em grande quantidade, padronizando. Isso vai baratear o custo, tá? E outro ponto importante, ele ajuda a consolidar aqui as ideias, os ideais, melhor dizendo, do capitalismo, da maneira de você organizar a economia e organizar a sociedade. Isso aqui é importantíssimo para a gente. Produção em série, separação do trabalho intelectual, redução de custo e consolidação do capitalismo. Com a evolução econômica, também com a evolução da estratégia de produção, a gente passa a ter que uma outra visão. Visão, vocês sabem, Toyotismo tem a ver com japonês. Então ele vai organizar aqui de uma outra maneira a produção industrial. É a chamada visão pós-fordista. O que que ele vai trabalhar com a ideia? Da linha de produção flexível. Isso aqui é fundamental para a gente, tá? Ele não é aquela linha de produção com uma visão fordista, aquela visão estática. É uma visão aqui que a minha produção vai se dar em função da demanda, tá? Da demanda. A gente prestar bastante atenção a isso aqui, ó. Antes de falar da customização, isso aqui é o ponto central da ideia do Toyotismo, que é o just-in-time, eliminar o estoque. Então, na visão toyotista, só tem que ter em estoque as peças que eu vou realmente utilizar. Eu não mantenho grandes estoques, porque grandes estoques envolvem o quê? Custo de manutenção. Então eles vão trabalhar na medida da necessidade. Se eu demando uma determinada peça, eu vou lá e adquiro aquela peça, tá? Eu não tenho grandes estoques, porque o estoque sempre envolve o quê? Muito custo, tá? Isso visando também o quê? Aumentar a produtividade da minha linha de produção, né? Eu tenho que ser capaz de melhorar a minha estratégia para eu produzir mais gastando menos ou a mesma coisa. Eu não posso produzir mais gastando mais, tá? É a questão da redução do custo, tudo bem? Redução do custo porque eu elimino o estoque, aumento a minha capacidade de produção, a minha produtividade por incremento tecnológico, né? Eu acabo reduzindo o custo, tudo bem? Outro ponto importantíssimo para a gente, esse aqui, ó. A força de trabalho, ele fala aqui em regime terceirizado. Qual é a ideia que aparece aqui para a gente? Eu vou ter na minha fábrica apenas aqueles trabalhadores essenciais. Quem não executa um trabalho essencial, um trabalho que a gente chama de complementar, ele vai ser terceirizado. Exemplo para vocês. Quem vai trabalhar na segurança não vai ser o empregado da empresa lá.
vai ser de uma empresa terceirizada, porque a segurança não é um trabalho essencial, ele é complementar. Então ele elimina essa força de trabalho e ele acaba o quê? Reduzindo o custo e tendo mais capital, porque ele não vai gastar, vai gastar menos, na verdade, com a terceirização, tá? Então isso aqui é importante. E a customização é o quê? É a ideia de se trabalhar você oferecendo ali para o consumidor final possibilidades de você chegar ao produto final o mais próximo possível do desejo do consumidor. Então, eles vão procurar, na medida do possível, né, trabalhar com a ideia da customização, aproximar o bem final aos desejos, ao interesse do consumidor, tá? E o volvismo tem a ver com o quê? Já é minha terceira revolução industrial, é uma outra visão. É que eu vou empregar o máximo possível de tecnologia, a automação vai estar no padrão máximo, tá? A minha mão de obra, assim como aqui no Toyotismo, eu vou trabalhar com mão de obra extremamente qualificada. Só vou ter na minha fábrica aquela mão de obra que realmente eu preciso ter. Aquele que eu não preciso, ou eu vou terceirizar, ou vou substituir por uma máquina, tá? E uma característica aqui do volvismo, que eu não falei, mas aqui a origem é sueca, né? É da Suécia, que eles vão conferir que é o trabalhador uma maior participação no processo produtivo. Qual é a ideia que eles têm aqui? O trabalhador ele vai poder opinar sobre o processo produtivo visando que melhorar o processo produtivo. Ele vai assessorar aqui a empresa para que ele possa melhorar a produtividade, tá? Essa é a ideia. Tudo bem? Hoje em dia, isso aqui tem a ver com, vocês sabem que é a fábrica de automóveis, né? Toyota e aqui é a Volvo, que é sueca. Hoje em dia, a Volvo não é mais uma empresa sueca, ela foi vendida por um grupo empresarial chinês, tá? Mas é importantíssimo que vocês saibam essas características aqui, das estratégias de produção, do Fordismo, Toyotismo e Volvismo. Tem que saber isso aqui é fundamental para nossa prova, tá? Isso vale tanto para essa prova que a gente vai ter agora da A4, quanto da A5. É importantíssimo estudar esses pontos aqui. Isso aqui é fundamental. Tá bom, pessoal? Com esse slide aqui, a gente vai estar encerrando a nossa aula de hoje. Agradeço a todos aí pela audiência. Continuem estudando. É importante que vocês assistam às aulas, se manifestem nos fóruns, caso haja alguma dúvida. Por favor, peço a vocês que se manifestem nos fóruns, tá bom? Muito obrigado e até a próxima aula.